Oi, gente, e aí, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta aqui no meu canal. Para quem não me conhece, eu sou a Claudete, sou criadora aqui deste canal. E hoje eu vim mostrar para vocês aqui essa linda produção, tá? É mais um jogo de cozinha, né? Que eu vim trazendo aqui. Faz tempo já que eu queria fazer essa produção, porque a primeira vez que eu vi esse jogo eu já achei muito lindo, muito bonito mesmo. E eu sempre quis trazer essa produção aqui. E, gente, confesso que é bem fácil de fazer, não é difícil, é rápido de fazer. O mais ruim é para colocar a flor aqui, né, para fazer a aplicação de flores, mas o tapete em si é bem fácil de fazer e bem rápido, tá? Esse tapete aqui, esse joguinho é o jogo de cozinha Cosmos. Eu fiz lá do canal da Sirley, tá? Então agora eu vim mostrar para vocês então os materiais que eu utilizei para fazer esse joguinho e quanto de material então que eu usei para produzir ele, tá bom? Pesos, medidas, tudo certinho para vocês, tá? Antes eu peço que você que ainda não é inscrito, se inscreve aqui no canal e deixa aí o seu like, tá bom? Hoje para produzir então fazer essa produção, para deixar disponível aqui na pronta entrega, não é uma encomenda, tá? Que eu venho intercalando entre encomenda e pronta entrega. Então eu fiz essa produção aqui para fazer ela, eu utilizei esse fio esse barbante na cor cru da marca Euroroma, tá? Fiz as bases então com esse fio aqui, fiz todas as bases dele. Eu vou abrir aquele para vocês, para falar para vocês então como que eu utilizei para fazer, como que eu fiz então. Eu fiz a base aqui, ó, com esse fio, né? Com o fio cru, né? Fiz a base aqui, ó. Fazendo uma, duas, três, quatro, cinco carreiras aqui, a base, e cinco carreiras na cor cru. Depois eu vim com o fio na cor cinza, depois o chumbo e o preto. E daí essa parte aqui na cor vermelho, ela faz lá no canal, ela faz lá na videoaula dela com pontos baixos, né? Eu fiz aqui com pontos altos, tá bom? Depois de novo, né? Volta de novo, preto, chumbo, cinza. E daí aqui o barrado, o bico, com a cor cru de novo, tá bom? E daí o picô com a cor preta, tá? Então eu vou mostrar certinho pra vocês aqui como que ficou então esse jogo. Aqui nessa flor, eu vim trazendo aqui o vermelho, né? O vermelho da marca da Barroco, né? De flores. Também o verde folha para fazer as folhinhas aqui e então o biquinho aqui do botão, tá bom? Agora eu vou pesar ele aqui para vocês verem como que ficou, quanto de material que eu utilizei para fazer esse joguinho aqui. Lembrando, gente, que eu uso bastante aqui a marca Euroroma, tá bom? Os materiais que eu utilizo aqui, só Barroco para fazer flor, né? A não ser que a cliente peça, né? Que a cliente queira um trabalho mais elaborado, assim, com uma marca mais boa, 100% algodão. Aí eu faço todo no Barroco, como eu fiz aquele tapete de sala, né, da semana passada. Eu fiz com todo ele no Barroco, né, que é a marca 100% algodão, né, e a cliente preferiu essa marca porque é uma marca boa, que não descora, né, a hora que vai lavar. É uma marca macia, né, um barbante macio, que é todo 100% algodão, tá bom? Então agora eu vou pesar aqui pra gente ver quanto que ele ficou pesando esse joguinho aqui. Vamos ver aqui. Trouxe aqui minha balança já. E vamos ver então quanto que ficou pesando primeiro a passadeira, gente. Ó, a passadeira ficou bem pesadinha, tá? Vou colocar aqui. E olha só, só de passadeira 789 gramas, tá? Só a passadeira. Agora eu vou colocar os tapetes pra gente ver quanto que eles ficaram pesando então o joguinho completo. Ficou bem pesadinho, acho que é por causa das flores, né? 1,816 gramas então de material para fazer essa produção aqui, olha só. 1,816 gramas então, tá? Por causa, acho que acredito que seja por conta da aplicação de flores, tá? Na passadeira são os dois lados, né? No tapete pequeno, um lado só. Eu vou abrir ele aqui então agora e a gente vai ver como que ele ficou. E olha só, gente, que lindo que é esse joguinho aqui, né? É o joguinho, então, modelo Cosmos, né?
A Cirlei, ela fez um joguinho de banheiro também, assim, nessa combinação aqui, né? Um jogo de cozinha e um jogo de banheiro nessa combinação aqui de cores, tá? E ficou muito lindo. Ela fez retangular também. E olha só, gente, como que fica lindo esse joguinho aqui, né? Fica muito bonito. Quero fazer de outras cores também, tá? Só não só é na cor preta aqui. A trocar essas cores aqui, eu quero trocar. Né, porque ele é bem fácil de fazer, tá? Então eu quero trocar essas cores aqui, colocar outras cores, né? Talvez o azul, né? Mesclinha de azul, né? É, rosa, né? Dá para fazer de várias cores. Então esse modelinho aqui, ó, e vai ficar, ele fica muito lindo. Olha só. Então para fazer, para o tapete pequeno, a gente usa aqui, né? Só uma flor para colocar, só um raminho de flor. E para passadeira já são duas, ó. É uma aqui. E outra lá naquela ponta, ó. Olha como que fica lindo, gente. Fica muito bonito. Bem bonito mesmo, tá? Eu vou medir aqui, ó, esse tapete primeiro, para vocês verem quanto que ficou a medida dele. Depois eu vou medir a passadeira, então, para vocês verem como que fica bonito e fica bem grande aqui esse modelo. A minha fita não voltou mais, ó. É a fita de bichinho. E eu não consegui fazer ela voltar mais. Quer dizer, às vezes eu mexo aqui e ela acaba voltando, mas depois eu puxo de volta, ela fica assim de novo. E aí, por falta de tempo, né, gente? A gente não pode ficar muito enrolando pra fazer, porque tem encomendas, né? Aí tem que fazer, tem que deixar assim mesmo. Então agora eu vou medir aqui, ó, esse tapete primeiro, pra vocês verem como que ele ficou, gente. Bem bom de tamanho, sabe? Eu achei até que ficou grande, bem grande ele, sabe? Ó. Quase 90 centímetros, imagina só. Tamanho desse tapete. 90 centímetros. Ó. 90 centímetros. Acredito que ele encolhe um pouquinho na hora que vai lavar, né? 90 por 56. Então ele é bem grande o tapete, sabe? Os dois do mesmo tamanho, ó. Os dois são do mesmo tamanho. Bem rápido de fazer. Se você quiser diminuir, fazer por cento com 70 centímetros, talvez o meu tenha ficado grande, porque o meu ponto ele é mais solto, sabe? Ele é um pouquinho mais, não é apertado, né? O ponto largo. Então é, talvez seja por isso então que tenha ficado aqui esse tamanho, né? Eu não vi lá no tapete da Shirley quantos que ficou medindo, mas esse daqui ficou medindo 90 centímetros de comprimento, tá? Por 56 de largura, tá? Então agora eu vou medir aqui a passadeira. A passadeira ficou, não ficou no tamanho que eu gosto que fique, parece. Deixa eu ver aqui. Ficou aqui, ó. Eita. Ó, ficou com 1,30 m, tá? Ficou com 1,30 m de comprimento, tá bom? Geralmente eu faço com 1,5 m. Mas assim ficou bem bom também o tamanho para uma pia aí normal, né? É. Esse tapete aqui ficou bem bom, tá? De tamanho. Ó, por 56 também, tá? 1,30 m então a passadeira. 1,30 m por 56 e os tapetes pequenos 90 centímetros por 56 também, tá bom? Vou virar aqui o. Aqui para vocês verem melhor, olha só que lindeza que ficou esse jogo, gente. Muito lindo, gostei bastante de fazer ele, tá? É bem rápido de fazer. Vou deixar o link da videoaula desse tapete na descrição do vídeo, tá bom? Se você quiser fazer lá no canal da Cirlei, tá bom? Eu fiz esse tapete bem rápido, bem fácil de fazer, tá? E dá pra gente aumentar também, né? Fazer só as passadeiras, né? Se a gente quiser fazer só passadeira, dá pra fazer, dá pra colocar outros tipos de flor também, né? Se quiser fazer outro tipo de flor, não sei qual flor que é essa daqui, mas é lá da videoaula dela também, tá bom? Já esqueci o nome dessa flor. Mas esse foi o tapete, então, que eu deixei, vou deixar aqui disponível na pronta entrega. Gente, olha só que quanta lindeza que ficou esse tapete, esse joguinho, tá? Gostei bastante dessa produção também. Espero que você aí também tenha gostado desse joguinho aqui. Olha só quanta lindeza. Já vi bastante deles aí no, no, na plataforma do YouTube. E eu queria faz tempo já fazer ele. E agora que eu tinha disponibilidade aqui, tempo para fazer,
resolvi trazer ele na pronta entrega. Então, é uma combinação diferente, um joguinho diferente que eu não tinha trazido aqui pro canal ainda, né? Um modelinho novo, né? Aqui pro canal, tá bom? Olha só quanta lindeza. Está disponível na pronta entrega, tá? Esse joguinho. E eu espero que vocês também tenham gostado desse vídeo, dessa produção aqui, tá bom? Se você gostou, já deixa aí o seu like, já deixa aí um coraçãozinho também, se você chegou até o final do vídeo, né? Deixa um coraçãozinho vermelho, que é da cor da florzinha ali, ó, tá? E faça o seu aí também, gente. Tá chegando aí o final de ano, olha só, essa combinação dá certo também para final de ano aí, né? A combinação que é um jogo que combina com tudo aí, né? Combina com tudo, tá? Espero que vocês também tenham gostado. E um abraço, um beijo no coração. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.